hoje vai pegar direitinho entrando na Aqualine. Daqui tá pra ver ela ali, ó. Lá na frente, lá, ó, ponte lá. Vou pegar a Lela ali, ó. Cegonha. Turma, respeita o semáforo, até o pedestre, ó. Depois que abriu que ele passou a bicicleta ali, ó. Pode parar e dormir, o cara tá dormindo, ó. Dormindo aí na beirada aí, ó. Escalete. Entrar na Aqualine.
Só o pedágio, ó, as balanças. Viu como é que tem câmera? Olha a balança do lado esquerdo aí, ó, a balança aí, ó. Essa é a balança, quando eles estão pra pegar os pesos pesados. Também tem um punhado, ó. Barco, navio, né? Até que enfim parou de chover, rapaz. Até 1 hora da tarde aí tava chovendo. Azul aí é caro, rapaz. É caro. É 660 cilindrada. Olha o marzão, calminho, ó. Bora daí pra frente, aí é túnel. Aí entra no túnel. Só que eu vou dar uma parada aí na parada aí, ó. Encostada na parada aqui. Daqui pra lá agora é túnel, ó. É 10 km de túnel. É debaixo do mar aí, ó. Olha o avião aí em cima. Eu não sei se a câmera tá pegando. Aqui é a rota deles, ó. Um aqui, outro ali, ó.
Pra descer aí no aeroporto de Haneda. A entrada do túnel aí, ó. Eu vou dar uma parada aqui na parada. Olha, estão fazendo um negócio aí, o guindaste, ó. Parar aqui no meu lugarzinho de sempre aqui, ó. Sempre eu paro aqui.